Amigos leitores do blog de Currais Novos, gostaria de pedir aí a quem achou um monte de chave aí, tem chave de casa, tem chave de um carro, tem um monte de chave. Por favor, quem encontrou um monte de chave aí, nas proximidades do Geraldão, entre em contato comigo. Meu celular é 90 998 50 5925. Dá oi. 988 36 6620. Quem encontrou um molde de chave aí nas proximidades do Geraldão, entre em contato com o Inácio de Colombita, que é um amigo nosso aqui, um amigo nosso motorista, perdeu aí a chave do carro, a chave da casa. Isso é uma utilidade pública. Faça isso e você será recompensado, se Deus quiser, primeiramente por Deus. Fazendo uma ação dessa, será recompensado por Deus. E você entra em contato comigo. Quem encontrou um molde de chave aí, chave de casa, do caminho de um automóvel, enfim, de tudo. Entre em contato com o blog de Currais Novos, com o Inácio Colombita, no telefone 998 50 5925 ou 988 36 6620. Agradeço a todos os leitores do blog de Currais Novos e espero notícia do molde de chave perdido aqui nas proximidades do Geraldão.